Tá. Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, sejam todos bem-vindos à nossa comunidade e bora lá ver esta bela coleção que tá muito legal. Não se esqueça de deixar aquele like, compartilhar o vídeo, né, para mostrar essas belas coleções, né, pra galera que curte e tá ajudando aí no engajamento do canal, fazendo que esse hobby nosso cresça e expanda cada vez mais, né? Que possa expandir cada vez mais, tá bom, galera? E aquele belo comentário aí para estar nos ajudando. Bora lá ver estas belas miniaturas. Meus queridos, estamos aqui com a minha bela coleção da Fiat. É, rapaziada, eu achei até que eu tinha mais carros da Fiat, né? Mas infelizmente só tem isso aqui, só são 6 carros. Olha, eu tenho muito pouca miniatura da Fiat. Olha, eu não tinha reparado nisso não. Nesses períodos de gravações que a gente faz os vídeos, aí eu falei, caramba, não tenho muito carros da Fiat não. Queria ter muito Tempra, né, que foi meu primeiro carro. E se tivesse até uma Fiat Toro, também teria, né, miniatura, mas infelizmente eles não fizeram, fizeram a estradinha aqui, ó, tem a estradinha aqui do lado. Mas a Toro até tem, que é de uma escala, acho que é maior que 1x18 até, né, ela é maior que 1x18 ali. Mas de plástico também, né. Mas infelizmente em escala 1x43 não fizeram, uma pena, né? Porque é um bela picape que tá marcando aí a geração da Fiat. Assim como a Estrada também marcou muito a geração da Fiat. Galera, eu coloquei aqui por ordem de anos, né? De décadas, vamos colocar assim, dos carros. Então nós temos aqui na década de 70, 80, 90 e 2000. Olha só que legal. Então esse Fiat 147, ele é de 1979. O Fiat Uno é de 1983, baseado, tá, galera, no modelo e no ano. E este aqui que é a Premio, Fiat Premio, é baseado em 1987. Olha só que legal. O Uno Turbo, olha só que bacana o Uno Turbo. O Uno Turbo é baseado em 1994. E é um ano que marcou muito a minha vida. Uma porque foi falecimento da minha avó. E outra também o Ayrton Senna, né, galera? Que faleceu aí em 1994, nosso tricampeão mundial de Fórmula 1. Então é uma data assim que... um ano, né? Que marcou muito aí. E este Fiat Turbo é baseado em 1994, deve ser o primeiro que saiu, né? Nem sei se pro Brasil saiu nesse ano. Como essa coleção é do Planeta de Agostini e é dos carros inesquecíveis do Brasil, então eu entendo que foi o primeiro ano aí que saiu o Uno Turbo. E aí depois nós temos o Tipo, 1995. E a Estradinha aqui, né, a picape Estrada, ela não tem ali o ano, né, porque ela é de uma coleção diferente de utilitários do Planeta de Agostini, né, que é carros de serviço.
Então esse aqui, pelo estilo aqui que ele é baseado aí de 2008 aí 2010 em diante, tá? Então é mais ou menos isso daí. Bom, bora lá ver essas belas miniaturas em detalhes com vocês. Essas miniaturas, tá, rapaziada? Elas já tem aí no canal. Acho que eu filmei todas. Todas essas daí individualmente tem no canal. Olha só que bacana o Fiat 147. Aqui eles pintaram de prata, né? Podia ter feito em acrílico mesmo, um negocinho mais bacana. Tem uns que eles capricham muito, outros eles fazem mais ou menos. É meio sem. Sem uma base, né? Eles vão de acordo ali, sei lá. Sem explicações, né? Aí só eles mesmos que entendem o motivo porque faz assim. Tem uns que é muito top, galera. Pelo amor de Deus, tem uns que eles fazem que você fica muito próximo do real. Agora tem uns que eles fazem legal também, igual esses, mas bem artificial, né? Ó. Não precisava ter pintado, podia ser acrílico mesmo, né? Ia ficar muito bonito. Eu particularmente acho muito legal esse Fiat Uno aqui, ó. Ah, falando isso, a gente tá atendendo o pedido de um inscrito, né? Ele pediu pra gente estar tá mostrando coleção só de Fiat Uno. Mas se fosse só de Fiat Uno, rapaz, ia ter só dois. Então eu falei, ah, vamos fazer todos da Fiat, né? Que aí fica legal. Olha essa roda vazada, que top, né? Então é umas coisas que capricha, outras que não capricha, né? Fazer o quê? É tudo made in China, né? Acho que eles fazem de acordo com o que o cliente quer. Nossa, Fiat Premium aqui, que legal. Faltou a Elba, né? Fiat Elba? É, acho que é Elba, né? Tem bastante aí, tem a outra picape dessa linha aqui da época. Que acho que é Premium também, a picape chama, né? Não, é Fiorino. Ah, tem a perua Fiorino. Ah, eu tenho a perua Fiorino. Vou pôr aqui, esqueci. Não esqueceram do utilitário aí, a perua Fiorino, rapaziada. Também tem a Fiorino, vou buscar ela. É, até que tem um pouquinho aí de carros da Fiat. Verdade, tava esquecendo. E tem a picape Fiorino também, né? Tem algumas aí faltando. Igual o Tempra, que foi o meu carro, né? A frente alta, essa aqui, né? A famosa frente alta. Eu lembro, gozado, a gente marca, né? Uma igreja católica perto da casa dos meus pais, quando eu era pequeno, e o padre tinha um desse daqui. 000, quase não saía com esse carro. Ó, quem comprou um carro zero, viu? Eu ficava mais parado do que andava. E era, acho que cor prata, eu acho. Acho que era isso aí. Deixa eu pegar a Fiorina aqui, pera aí, rapaziada. Aí, ó. A Fiorina, ela é baseada nos anos 2000, tá, rapaziada? Deixa eu pôr ela aqui, ó. Vamos deixar ela aqui por enquanto. Mas aí ela sai da. Bom, esses daqui já foram, então eu vou pôr ela aqui, ó. Pra ficar aqui no. A mostra no vídeo também. Bonita também, né, galera? A gente vai ver que a frente dela já é outra frente, né? Por isso que chama aquela frente alta desses daqui. Esse daqui é o nosso Uno Turbo. Era muito legal ver esses carros na rua, viu, galera? Olha esse aqui, ó. Por mais que não pintou, mas já ficou algo melhorzinho, né? Vamos colocar assim, roda vazada também. Olha que legal. Olha essa frente do Uno, né? Parecendo de corrida, né? Na época, vixe, era muito chique. Era uns carros bem feitos, viu, galera? Muito bem feito. É, os estofados, nossa. Eu acho que não era recaro, não, do Uno. Eu acho que não, mas olha, não perdia nada pro recaro, viu? Era muito bacana. E ele tinha um volante diferente, né, do Tempra. Muito bacana. Tem vídeo aí no canal, galera. Deixa eu correr porque surgiu mais uma pra gente estar tá mostrando. E o Tipão? O Tipo também foi uma época que eu achei muito legal. Um rapaz que morava perto da casa dos meus pais, morava no mesmo edifício. E ele ganhou de presente um Tipo desse aqui do pai dele, era prata. O pai dele tinha um Vectra.
Coisa mais linda, ele já. Ixi, teve vários carros top, pai dele. Teve Monza Tubarão. É, eles eram de Portugal, né? E o rapaz, filho, ganhou uma bela máquina dessa daqui na época, era muito bonito, né? Tinha novelas com esse tipo aqui. Era muito legal. Era um carro bonito, eu achava um carro legal. E o Tempra, então, pelo amor de Deus, era um sonho de consumo quando eu era criança. Eu ia lavar o carro do meu pai. E eu ficava vendo lá o Tempra, era só médico que tinha na época, o negócio era chique, viu? Aí, ó. Essa aqui também tem vídeo, tem muita visualização, a galera gostou bastante. Muito top essa estradinha aqui, ó, na frente dela. E temos a Fiorino, rapaziada, tava esquecendo dela, ó. Aí, ó, já é uma frente diferente, né? Uma modernizada. Fiorino, vai dar de guerra. Acho que tem vídeo também aí no canal. É isso aí, rapaziada. A miniatura é assim, né? Remete a histórias, lembra nosso passado quando era criança. Nossa, o tipo, então, que me lembra aí. O Tempra também, nossa. Era só gente que tinha grana que tinha esses carros, né? Principalmente Tempra. Era sargento da Polícia Rodoviária Federal, era médico, era esses caras assim que tinham esses carros. E era muito caro, caro na época, né? Galera, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!